Chave animada. Todo que elas. Não, sim, cara. Estão com Facebook. Não, Roberto, você precisa de uma chave animada. Na merda. Tu não esquece de me dar essa mesma coisa. Que é uma chave animada. Não, da merda. Taita, taita, taita.
Da, po mine, pe... Da, e tăcea, scușină. Hei. Da, da, mă gătă lungi. Jacu, da. Bacharel. A já meu, a Nika e a Xam. Eu não tenho que ela te atar essa peste também, vai, cara. Time de tita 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 tita. Pulava, me conta, não,